Boa tarde, meus amigos e minhas amigas de todo o Brasil. Estamos apresentando o VN Notícia. É notícia, esporte, reportagem. Hoje é terça-feira. Hoje é 29 de maio de 2018. Me encontro aqui na Avenida Regis Pacheco, número 336, na Casa do Ciclista, aqui em Vitória da Conquista, Bahia, pertinho aqui da BR-116. Aqui, essa Casa do Ciclista vende peça e acessório, peça para bicicleta, bicicletas novas e todo tipo de peça, e todo tipo de roda, pneu, câmara, tudo para a bicicleta. Meus amigos e minhas amigas, quando vocês chegarem aqui em Vitória da Conquista, não se esqueça de passar aqui na Casa do Ciclista. Casa do Ciclista, Avenida Regis Pacheco, 336, aqui no centro de Vitória da Conquista, aqui na cidade de Vitória da Conquista. Fala o repórter cinematográfico Oswaldo Soares de Souza para o site VN Notícia. Ative o sino para ver as notícias e inscreva no meu canal. E não deixe de vir a Vitória da Conquista para visitar a Casa do Ciclista.